não só as pessoas são destruídas por uma guerra. Para salvar as peças do patrimônio cultural da Ucrânia, funcionários do Museu de Kortytsia, na região de Zaporizhia, foram encarregados de retirar pinturas, coleções de armas e cerâmicas históricas, à medida que as tropas russas avançavam em direção à cidade. Демонтаж експозиції поки що спочатку. 23. Começamos a remover as exposições em 23 de fevereiro, quando soubemos que o presidente Vladimir Putin reconheceu as repúblicas de Lugansk e Donetsk, quando ele lhes deu seu apoio. Республіки ДНР і ЛНР, ну, взяв під своє крило, так би мовити. O mais difícil foi convencer o pessoal dos controles de passagem a não registrar as coletas e deixar o caminhão seguir viagem. Доводилося пояснювати, що у цим же ж врятованим дітям і треба буде показати. Tive que explicar em algum momento que teremos que mostrar o patrimônio cultural para as crianças resgatadas. Não é só patrimônio físico, há também patrimônio cultural. Não será possível reconstruir o que for destruído. É único, é especial. Потім відновити, якщо він буде знищений. Він не повторний. Це артефакт. A ilha Museu de Kortytsia, no meio do rio Dnieper que banha Zaporizhia, foi ocupada desde o século XVI pelos cossacos ucranianos, que fizeram dela sua base até ser destruída pela Imperatriz Catarina II da Rússia em 1775. Ali nasceu o primeiro Sitch de Zaporizhia, um regime político que praticava a democracia direta. Попри його святість, попри те, що це було священне місце для багатьох давніх народів. Além do fato de Kortytsia ser um lugar sagrado para muitos povos, é também o berço dos cossacos ucranianos de Zaporizhia. Foi aqui que nasceu a democracia ucraniana. Те місце, де власне почала зароджуватися українська демократія. Os funcionários do museu elaboram um plano de retirada das peças desde 2014, depois que a Rússia anexou a península da Crimeia. Був евакуйований так званий список номер 1, тобто це найцінніші експонати, які... A chamada lista número 1 foi retirada. Ela é composta pelas coleções mais valiosas. Objetos relacionados aos cossacos de Zaporizhia, a região e a arqueologia de Kortytsia, além de joias, gravuras antigas, pinturas e armas. Цінних металів, стародруки, живопис, найцінніші зразки, предмети озброєнь. Segundo a Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura, 175 áreas culturais foram danificadas na Ucrânia desde o início da guerra. O Ministério da Cultura ucraniano considera que cerca de 100 museus e quase 17 mil objetos do patrimônio cultural do país estão localizados nos territórios ocupados.